baixar meu short, você vai ter que tocar o berrante. Late. Aí é pra começar o feriado. Porra, vou até chorar. É pra começar o feriado. Bem na hora certa, hein? Remédio da vida da turma. Que carro é esse também, Jardel? Pô. É da hora esse carro. Quatro. Não sei, eu pedi um monstro pra ele e botou isso aí. Misca, mosca, Mickey Mouse. Misca, mosca. Ô Arthur, você tem a da grande família? Arthur. Não, não sei. Coloca, depois pesquisa da grande família. Nossa. Se cadar o olé, eu vou te apresentar o melhor baile do Rio de Janeiro. Tu já sabe qual é. O complexo da pé é o verdadeiro puteiro. Vamos pra gaiola, que tá tudo bom. Bigode infinito, cabelinho na régua, ela olhou pra mim, olhei pra ela, eu falei assim. Então vem qualquer meu crente. Senta, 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 senta. Ai, droga. Senta, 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 senta. Fala tu, Guilherme. Tá esperando o bagulho aqui que vai ter. Olha pra dentro de nós. Essa dança tá meio estranha na minha frente, hein, caralho. Colômbia, balão, desce buceta. Colômbia, balão, desce buceta. Colômbia, vida Colômbia, hoje como uma ninfeta. Colômbia, vida Colômbia, hoje como uma ninfeta. Sempre que você tava cheio, virando, é de parabéns. Mas se tua amiga pisa e senta no meu pau também. Mas se tua amiga pisa e senta no meu pau também. Mas se tua amiga pisa e senta no meu pau também. Faz um macetinho amor na cabeça da minha puta. Macetinha amor, na cabeça da minha pica. Taca xereca por baixo, taca xereca por cima. Taca xereca por baixo, taca xereca por cima, porra. Vou te comer, não me liga amanhã. Quando eu não era bandido, tu nem me olhava. Interesseira, tava. Interesseira, tava. Interesseira, tava. Let's go, baby. Maior tesão.
quando eu te vi, mó rabetão, não resisti. Na onda eu te chamei pro cantinho, na onda eu te chamei pro cantinho. Puta que pariu. Porra, vou ter ela lá, mano. Porra. Ela lá. Caralho. Aí matou. Tem no limo. Aranha, né, gente. Faz o meu patamé. Ligas, ali do lado. Quem me dá de novo, qual é o problema? Qual é o problema? Agora quer mandar em mim, coitadinho. Não passa de um contatinho abaixo, tom. Respeita a mamãe aqui. Olha ele, todo se achando, tá metendo louco. Daqui a pouco eu vou fazer que nem eu fiz com outro. Se quando eu danço te incomoda, amor, eu acho é pouco. Ai que ranço, deixa eu te lembrar que eu não sou. Deixa estar. No início eu vou sofrer, mas logo logo eu dou meu jeito. Que mulher ruim jogou minhas coisas fora. Que isso? Ai, rock and roll. Nossa, esse carro é rápido, hein? Mano, onde é que você tá, ó? Porque... Deixa eu ir fora, porque se eu morrer, eu dou ré. É, boa. Suba.
Ah, eu queria ir pendurado aqui, mano. Que deixa bagulho a maluco. Primeira, a porta né, fica. Ah, não. A porta fecha. E a porta? Ah, tem que esperar ela ligar, porra. O que é peão? Boa do caralho, filho. Ih, caiu. Pra lançar muito, eu bati ele, caiu, acho. Tá com esse canto de cá do mapa, pô. Ela vai ligar, a gente vai ter que ir por aqui. Caralho. Que isso, estacionou, respeito. Ó, oh, dá pra tirar uma foto maneira aqui. Será que tá demorando tanto, hein? Sei lá, mano. Elas demoram pra caralho um RP, mano. Puta que pariu. O solzão tá fino, hein? Aí agora, como aqui, ó? Aqui tá bom, aqui tá bag. Vixi, a gangue dos... Mano, se nós fosse uma facção, nós ia ser da hora, hein, mano? Porra! Aí, fundão como? Pôr do sol? Vai pra lá, aqui da minha esquerda. Exatamente. Aqui. Quem tá na minha esquerda aí, vamos pra lá. Vamos ver, tô do lado do twist. Ele tava na frente. Deixa eu me abaixar, aí. Aí. Caralho. Os Black. Não, nem fala esse nome. A gente é denominado como os assassinos da noite. Luminose. Tirei print tudo que é lado, filho. Os assassinos da noite. Cadê a animação mais brava aqui? Opa, não é essa. Meu Deus do céu. Caramba. Todo mundo lá fora, tá todo mundo lá dentro agora de novo, porra. Vai dar 5 horas da manhã, a gente tá aqui esperando ela ligar, velho. Ela só tem que escapar de lá e ligar, tá ligado? Tem todo um pretexto, não é assim escapar. Tem todo um pretexto, tem. O cara tem que moscar, entendeu? Ah, sim. Aí tem que escorregar na casca de banana. Aquele cacetete que eu dei nele lá que já tá rolando freio, sem freio lá na minha. Cacetete boladão. Sim, tá escorregando, sem freio. Vou tentar ter lá de novo aí. Ela tá voando, caralho. Como assim? Ah, ela tá voando em cima do bagulho. Agora pulou de paraquedas. Ah, tá. Pra poder na imagem ficar toda ferrada, toda machucada. Fica todo mundo aí, vai ficar legal.
Tô pique Pedro Santo. Blogueirinha. Aí coloca um chat policial. Esquadrão de elite da PM. O povo vai ficar... Olha lá, olha o Instagram. Vira pra mim, todo mundo. Ai, rapaz, tem que cancelar a animação. É a nossa hora de agir, tá de noite mesmo. Sim, mano, tem que fugir agora à noite. Será que é isso que eles estavam esperando? Como ela falou aqui no PV, pera. Ah, não é na favela não? É lá naquele lugar lá? Sim. Uhum. Porra, é na madeireira? É, mano. Bora. É meu próximo espalheto. Zero miss. Aí não acha a porra da entrada, hein? Dá um fixo na viatura. Nossa, viado, é boa zona essa aí, velho. Fiquei impressionado. E fui botar essa porra aqui, viado. Vou mudar as cores dela. Tá rateando, Furo, hein? Prontinho. Vai começar, então acho que ela vai me ligar. Ah, vai. Vou parar então aqui no estacionamento, algum bagulho assim. É que aqui já tá próximo de Paleto, não tá longe. Tá longeão, mano. Tá longeão, mano. Pra gente chegar de carro é 2 minutos, aquilo é 1 minuto. Olha ali, mano, é uma reta. Rapidão. Eu vou no banheiro dá rapidão. Dá tempo, vai lá. Para debaixo da ponte que fica melhor. Eita, te derrubei. Sobe aí primeiro, sobe aí, depois você vai cagar, mano. Aqui pra palha tem um pulo. Vai estar em cima do... Bom, ela vai mandar o QTH alguém daqui assim. Bem que a gente já podia contar, a gente tá fazendo as buscas, tá ligado? É, porra. Porra. Buscando. Tá moscando, vambora pra perto. Aí vai lá, os carros da CV passam pela gente aqui. Aí lá é metralha, lá é metralha e pronto. Acabou, aí, mano. Aí salva ela e acabou. Cancelado o CPF. O problema é ir lá, né? A rua ali atrás, ó, só um preço. Ô, Viana, fala pro Furrer colocar essa aqui, tipo, modificar ela pra igual, ficar S10. O povo tá colocando na sugestão lá. Aqui, mano, ela é muito boa de curva, olha isso aqui. Ó. Cara, ela é muito boa e ela não capota, mano. Tem que ver o freio dela. É bom, pô. Eu tava voado no meio da cidade. Ah, velho. Ah. Acho que aqui ainda tá muito próximo, mano. Vai ligar, pum, a gente chegou. É, mas a gente tava tomando um café aqui no posto São Judas. Tá uns 4 km, viu? Nossa, você tirou metade do tiro no carro. Eita porra.
Vambora. Sumir. De novo pra poder desligar o campo. E aí, comando? Vamos fumar um cigarro aqui, porra. Porra, ah, vai o jeito, né? Ficando puto já. Tá bom, vai. Faz faz dois dias que eu não volto pra né? casa, comando. É aquele que fica tranquilo, porque tô nervoso. Passa aí. Carrinho? É mais brabo, ó. Prensa. Muito bom. Caralho, vocês são doidos fazer uma... Porra. Ai, meu. Garganta de ferro, comando. Pronto pra derrubar. Só nessa já fiquei ali, filho, no além. Tá doido, porra. E aí, qual que é o plano? Plano. Esperar um. Passa o plano aí. Esperar um sinal aí que vai vir pra gente. Poder a gente saber mais ou menos onde tá a localização. Nenhum dos helicópteros conseguiu encontrar, entendeu? Possível. Sim. Passou dois que helicópteros por lá, mas tá muito fora. Longe. Onde esses filhos da puta foram, comando? Complicado. Você sabe o que vai acontecer quando a gente encontrar eles, né? Sim. É saco na cabeça e cabo de vassoura no cu. Sempre. Passa nada, comando. Bando de... Passado. Sabe? Esses dias eu peguei o Tony, sabe o Tony, aquele traficante? Isso não. Passei ele, o Toninho. Eu nem pra eu ver, tava de férias aí, nem tava vendo aí a lista de procurado. Passei Toninho. Sabe o que eu vou fazer? Saindo daqui, comando, eu vou atrás da mãe dele, comando. Terminar essa raça. Isso aí, acabar no ninho. A gente vai pegar aqui, ó, o grupo A de operações especiais e vai atrás da mãe do Tony, não quero saber não. Caneada toda logo. Tem essa raça de traficante. Pra mim é que nem barata. Sei, exatamente. Barata, pra mim só serve morto e pisado na cabeça. É pra que essas merdas reproduzem? Produz pra estragar nossa família, é isso? Pra isso. É pra dar dinheiro pra gente, porque quanto mais vagabundo na rua, mais pra gente matar. Pra isso que serve esses bandos de rato. Fico puto com esses ratos. Até verificar meu armamento está polido aqui. Quando lá um vai ter que descer do carro pra ela entrar na viatura e vai dois do lado de fora. Já vai chegar como? Arregaçando. Chegar quebrando tudo logo. Quer chegar atirando? Não, chegar atirando não. O nosso pegar. Grupo. A gente vai ter que tentar descobrir onde está. Eu acho que onde esse local onde ela vai denunciar pra gente não vai ter total informação de todo mundo não. A gente vai ter que... Vamos com inteligência, rapaziada. Fazer aí o processo do baiano. Vai ter que entregar. Quero perder um nessa operação, hein? Os senhores escutaram, não quero perder um nessa operação, hein? Vai todo mundo voltar pra casa hoje, certo, senhores? Certeza, certíssimo. Ainda bem que os senhores estão animados, hein? Sempre. Tô pronto. Essa porcaria aqui que não serve pra nada, nem pra me acalmar serve. É uma hora tensa mesmo. Dá uma última puxada aí. Vou dar uma urinada aqui na planta, hein?
dar uma urinada aqui. Tá faltando aí, tá faltando aqui na cidade ter essa opção aí, seria da hora. Dar uma urinada nos postes públicos aí, ser preso, né? Eu ser fico preso nervoso, só consigo fazer o número 2, cara. Ainda bem que tá sobrando mato aqui. Tem que ter bastante mato aí, ó. Nervoso? Dá pra ficar tranquilo. Algo me diz que a coisa não tá boa. Agora que não é essa. Mas vai ouvindo. Mesmo procedimento de uma ação normal ou vamos chegar fuzilando? Não, a gente vai render um cara que tem lá. A gente vai ter que fazer ele entregar os caras. Só que aí ele vai dizer que ela já morreu e pai. Depois aí a gente vai descobrir depois, mano. Só sei até essa parte. A gente só vai ter um lá. A gente vai render esse cara. Eu posso dar tanto soco na cara dele que vai esfarelar na minha mão? Sim. Que delícia não parar na corregedoria, né, galera? Ah, mas de choque também tá funcionando, hein, mano? Isso. Eu quero o cacetete pronto pra enfiar no cu dele, entendeu? Eu quero prontinho. No alt tab, mano. Se essa porra do telefone tocar, vai ser sacanagem tocar agora. Mataram, ué. Ah, porque a detete essas. Tá faltando, mano. Cadê o outro? Acho que tá aí atrás, eu acho. Tá fazendo necessidades ali. Eu vim buscar o elemento mais específico. Qual que é? Fala pra nós. Eu quero caprichado, velho. Minha faca. Isso. Exatamente. Esqueci da minha. Vamos começar tirando a pele desse lado. Já tô encarnando muito forte. Quero começar a parar. Já ia xingar o cara já. Tem que. A gente pode xingar. Tem que começar filho, no dedo. Começar no dedo e parar no. Então eu vou fazer o RP do sonho, então. RP Sim. do sonho eu vou fazer, então, velho. Meu Deus, prepara os. Cara, essa faca aí se compra na Munete. Ainda bem que o Jardel gosta de gente que grita, né? Gosta de gente que grita na abordagem, mano. Então não pode fazer peteca comigo. Não, digo do outro lado, cara. Ah, tá. A borda, não, TRP, meu Deus. TRP, já dou logo um soco na cara pra largar de ser. Sim, já tá com um tapão na cara logo. Já. Figurante RP, filha da puta. Eu dei certinho na sugestão do cara lá. Aqui, ó. Liberar a animação de tapa na cabeça aqui no colaborador. As costas do filha da puta. Mas tinha o cacete. Dava dano. É, tava muito massa, mano. Eu estourava os outros no cacetete, mano. Era muito... Ele já chegava como? Não vai entrar não, então toma. Nossa, aí mas... O cara caiu no chão, mano. Só que aí bugou, mano. Aí, tipo, quem batia com o cacetete ficava...
um good mod, não morreu. Ah, tá ligado, me falaram disso aí. Sim, mano, aí deu o BO do cara aí. Dos grandes. Igor tomou ban, porra, como se fosse hack, entendeu? Caramba. Aí foram ver, era isso, era o bug do cacetete. Ainda eu tomava falaram assim, cacetada e quem não e quem batia também ficava. E dois ficavam imortal. Você lembra, Viana, que falaram assim dele? Ah, sabe, sempre soube que ele usava hack, não precisa nem de hack mesmo, é o hack. O maluco, caraca, o maluco ia sem águia, filho. Ele pegava, entrava no banco, matava todo mundo. Caralho, o cara, ai, só habilidade, é... esse cara como? Chutado. Chutadaço. É, e quando ele voltou, que assim, a cara dos malucos caiu. Meu Deus do céu, dá vontade de ter lá, viado. Porque caralho, esse telefone não toca. Tela, tela. Mentira, tela não, velho. Vamos fazer um bagulho sério aqui, entendeu? Operacional mesmo, rapaziada. Até peguei o sotaque do Rio de Janeiro mesmo, tá ligado, rapaziada? Aí, tá ligado, parceiro. Vamos estourar tudo essa... Estourar tudo essa porra aí, rapaziada. Essa porra aí mesmo. Essa parada. Essa porra aí mesmo, rapaziada. Quero todo mundo aí, ó, pronto pra estourar miolo, porra. Vou lá comprar uma faca. Traz mais um. Traz três, então. Tá, a gente ir lá comprar. Já traz pra todo mundo, já. Vamos nesse. Vamos nesse aqui do lado. Tem uma mulher aqui na frente. Tem uma mulher aqui na frente, só vamos. Aqui na frente. Aqui, partiu. Um ficou aí fora dormindo. Vambora. Bora. Parou, parou. Sobrou. Eu tenho na frente já, não dá pra enxergar essa porra. Caralho, velho. Quase que caiu. Aí, rapaziada, se liga no lance. Vamos lá pegar aquele canivete maneiro pra fazer aquele... Aquela descamada. É, mas por dedinho favor, por dedinho? Cada um dá canivetada de uma vez, porque, sabe, sim, né? Que pode acontecer, né? Pelo todo mundo... pelo. Isso, sim, se cada um der a canivetada... Todo mundo canivetar junto já sabe o que pode acontecer, né? Pode dar merda nessa porra. Não dá merda nessa porra, não. Só tem que dar merda pra eles. Já tem que chegar arrombando, já. Vai, tio da loja, já passa a porra do canivete aí, desgraçado! Passa essa porra, caralho! Daí tá como? O Minoso é, tá essa só o aço! Esquenta! Fica equipada essa porra? A animação porta da facada por trás é muito da hora. Uhum. Sendo o cara lá. Não, é só um ficar por trás dele, ele vai ter que caguetar onde elas estão, entendeu? Elas não, só a Melanie. Que a Lori vai estar lá. Vai ser o verme que vai ficar pra escutar. Nossa, se for o Fengold, eu vou rir. Patrulhar com essa porra aqui, velho. É muito maneiro, velho. É que vai achar que é PF. É. Verdade. O 32 ali em cima, tá ligado? Que caralho. Aí. Vai achar uma lebre aqui. É caçado. Se achar lebre, já a gente acha tatu. A distância da parafaia é maior mesmo, Viana? Que é certo? Vai andando pra lá, vai pra lá correndo lá. Corre lá pra baixo. Você vai correndo, você bota a mira em mim e vai andando pra trás. Vamos ver de quem vai sumir primeiro.
Não, a Embel, a Embel tem mais distância e a Fal tem mais dano. Ah. Vai andando e mirando pra mim. Andando pra trás, né, porra? Reto. Tô olhando. Pode ir, vai agora mirando em mim, porra. Tô olhando. Caralho. Aí mira em mim. Aqui já sumiu, já não consigo mais acertar. Você consegue? Não. Calma aí. Chega mais. Quando ficar vermelho, tu fala. Meu pai, dá pra fazer um treinamento aqui. Ficou. Ah, é a mesma distância. Peraí. Ó, aqui tá branco, aqui tá vermelho. Ficou. Ó, aqui ficou. Tá branco, aqui tá branco, vermelho. Branco, vermelho. Mesma distância, parafal e aí, mano. Então eles têm que parar de chorar, a PM tem que parar de ficar chorando, chorinho. Testado já. Distância idêntica. A velocidade do tiro aí. A velocidade do tiro daí é mais rápido, eu acho. A DA é mais lenta. Embel. A Embel eu acho que é mais lenta. Eu acho que é mais rápido. Os tiros? E o dano eu também. Acho. Na verdade, dano é só equipar as duas, pô. É só equipar as duas e ficar mudando. A cadência de tiro é mais rápida da MB. É, ó, equipa as duas e fica na roletinha aqui do lado, assim, ó. Pra cima e pra baixo, ali no canto aparece precisão, as paradas. Se vê o que vai aumentar e diminuir. Desequipado. E a gente não pode desequipar tudo agora. Do nada, vai lá e manda a gente ir nessa porra. Aí é tru. Chapei de bala como? Vai ter que trocar tiros, comprei 600 munição. Caralho. Caralho, vim como? Preparado pro bagulho. Chega lá, a gente vai nem trocar tiro, vai só render o maluco. Felizmente eu não tenho mais que as. Pelos do kit. Também não. Mosquei. Vou até levar um galão aqui pra dar um fake que eu vou queimar ele. Pra gente. Tem como explodir o galão, se pôr no chão e tá, dar um tiro nele? Mas antigamente. Que merda, senão ele ia explodir a porra. Antigamente ele ficava igual aquele ali, ó. Tá vendo lá piscando? Você jogava ele no chão e ficava assim, ó. Sim. Agora não. Vai ter que fazer um micro-ondas, vai ter que trazer o cara aqui, amarrar ele e explodir aquela. Ó, seguinte, a gente vai ter que botar um atrás, botar ele de joelho e ele vai ter que entregar, tá ligado? Aí, meu passo. Se ele não entregar, aí, meu pai. É frau. Passa lambida vai nele. Vai pega o cabo de vaca. Sim, vai tomar no pescocinho. Faltou até a porra do. Porra, eu tô sem a porra do cacetete, mano. Depois de matar, nós como? Só na cacetada. É isso aí, minha. Sanguinário. Olha o treinamento de faca, ó. É a faca K47? Picotando, caralho. Você já viu a faca K47, né? Sim, só aquela que vai batendo no peito assim, ó. É. Tá pronta pro combate já, filho. É, meu parceiro, o bagulho é louco. Ele faz tipo... uma facada, esse falou de posto. O cara é tonto demais, né? Ele dá três rajadoras assim, bate no braço, capaz. Explode, poxa, vamos ver. Caralho, explode, viado. Ih, morreu. Como eu vou te levantar? Nem foda. Explode, viado. Para! Toma, chega. Vai crachar. Vai crachar essa porra. Explode o poxa todo, velho. Você foi, meu colete reserva. Exato, aqui, pô. Tem 10 coletes aqui, caralho. Tô falando que a gente veio preparado pra trocar tiro, porra. A gente veio pra guerra. Oh, mas podia ter um negócio assim na PM, né? Um grupo assim, né? Ia ser muito massa, mano. Operação especial. Ah, e no de 28 dá pra gente fazer, mano. Falar com o Fúria, sei lá, tipo. O comando. O comando poder entrar com uma roupa diferente. Só pra caso assim. Aí, tocou o telefone agora. Fala, meu amor. Alô? Amor, pelo amor de Deus. Aí eu caguetei. Como se eu soubesse quem era. Onde você tá? Eu e a Melanie, a gente foi sequestrada. A gente foi sequestrada, eu e a Melanie, eles bateram muito nela. Eu preciso muito da sua ajuda. Vocês estão onde? Eu não. Meu Deus, cara, eu tô no barulho de carro. Sabe aquele. Meu Deus, como que é o nome dessa montanha? Aquela montanha que a gente faz. A gente sobe ela de moto, de pulo de paraquedas. Isso, a gente tá perto dela pra ouvir ela. Mas eu não sei exatamente onde está, pelo amor de Deus, eles estão caminhando. Manda.
Sei lá, pega o GPS desse celular, esse celular não tem GPS? Eu não sei, eu roubei esse telefone, eu bati nos dos caras com a Melo. Meu Deus do céu, ela tá muito mal, ela tá muito mal. GPS, manda, sei lá, uma localização mais ou menos pra gente tentar chegar perto. Tá, eu vou te mandar. Eu só não posso falar muito que eu acho que tem carro aqui perto. Okay. Vamos esconder. Já te mando. Esconde, mano, eu vou ficar esperando aqui. Te amo. Tá bom, Vini. Esperar. Pra mandar, a gente aceita. Vambora. Já vai entrar no carro aí. Ela conseguiu escapar, porém ela tá escondida em algum lugar lá e a Melanie, não sei se tá machucada ou se tá lá ainda, não entendi direito. Pô, eu não queria ir na fora não, pô. Aí a troca. Nossa, saiu todo mundo pra dar vaga pra moça. Vai na frente você, pô, porque lá alguém vai ter que descer pra poder ela ir dentro e vai os dois fora, tá ligado? Deixa que eu desço. Entra aí, Jardel. Desceu e tudo aí, Jardel. Qual que é a procedência aí, comando? Dá pelo... Ah, será que ela... Oni, mano? Qual que é a procedência aí, comando? Esperando, ela vai mandar... Ela conseguiu roubar um celular e ligar. Agora ela vai mandar alguma coisa do GPS. A Lore. Sim, senhor. O que aconteceu com a minha, será? Ela falou que ela tá dentro de um cativeiro, escondida em algum lugar. Aceitei. Esse local. Vamos achar, então. No mesmo local que a gente, velho, olha isso. Nem f... Olha os caras mais tonta que eu matei. Pô, tô no telefone, ela vai me ligar agora, velho. Calma aí. Nossa, nós podia já ter embicado nos caras já. Ai, meu amor. Amor, mas escuta, é uma madeireira. É tipo uma madeireira que tem perto, sabe? Sabe o que eu tô falando? Sim. Sabe onde é? Tá. Mais quatro comigo. Tá. Então. Tá. Eles tinham acho que uns seis. Acho que era seis que tinha com eles. Mas eu não tenho certeza que eu não vi pra onde eles foram. Na hora que eu consegui fugir, a Melanie ficou com eles e eu consegui escapar, eu fiquei escondida. Eu tô indo meio pra frente, onde tem um negócio de trilho do trem aqui do lado. E aí, comando? Vou ver se eu consigo ver alguma coisa, deixa eu ver. Da volta. Não tá exposto aqui. De carro, hein? Tem uma entrada por baixo aí, ó. Como... Vai pelo outro lado. Sim. Ah, tá pra cima do morro. Eita, caralho. Tá porra, esqueci do cinto. Que isso? É a janela que tá aberta. É a porta que caiu mesmo, Jardel. Não é o cinto. Tá do outro lado. Aqui. Pra encher a pé, hein? É. A pé. Olhando aqui na vai ter gente pra matar aqui? Não. Vai ter gente não pra sei. Matar aqui, comando? Não sei, não sei. A que direção esperta, aqui hein? Dessa pista aqui, ó. Aqui na nossa reta aqui, ó. Ela tá lá na frente. Ela falou que ia dar a volta no trilho de trem. Ah, o trilho de trem é aqui. Olha as costas aí, galera. Olha as costas aí. Dá pra ter aproximado mais de carro. Não sei parar muito, não. Olha o outro escorregando ali, ó. Eu já caí lá embaixo. Morri.
Nem fudendo. Morreu mesmo? Não, nem morreu. Morri, agora eu morri. Ah, mano, não posso morrer. Cadê você? Você morreu mesmo? Vou ter que te reviver. Não, morri não. Bota mais colete, caralho. Suprando. Eles é muito fácil. É. Puta, filha da puta. Só que dá tempo de chegar aqui à noite, né? Mas sabe. Vou pegar a posição aí, ó. E atravessar o trilho do trem. Pra cá, mano. Espera pra ela tá por aqui. Cadê você, vida? Eu tô na frente da madeireira, deu a volta. Tem um deles aqui na Se frente. Se tira aí. Traz. Onde tem a ponte? Eu tô aqui onde tem a ponte. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Tá ok. Arma na mão, dedo no chão. Tem quatro chegando aí, eu tô chegando por trás já. Fica tranquila, fica parada. Tem um cara aqui, eu vi só um cara. Sim, eu tô parada aqui, tá atrás de uma moça. Tem um cara só que eu tô vendo, eu não tô vendo mais. Tá bom, escondi, chegando. Moto jogada aqui. Para só. Ela tem um cara só na frente. Ela tá do lado da frente, embaixo de uma ponte. E aí, tem que abordar o cara? Como é que é? Sim, a gente vai ter que abordar ele. Esse tiro aí. A gente vai ter que tirar informações dele. Esse cara aí, mano. Pelo menos a gente não sabe quantos tem, né? Ela disse que só viu um. A visão da ponte. Tô com visão da outra moto aqui. Liga, não é melhor a gente ir um lá por trás? Um lá por trás do, da madeireira. Vai ter um cara só ali na frente. Porque ela só viu um até o momento. O cara já invadiu a madeireira ali. No... Sim. Mano, tá em cima da madeireira, velho. Um minuto que eu acho que eu avistei o Belia. Ele também já deve ter visto lá, faz tempo já. Ali, em cima dos canos, ó. Nossa esquerda aqui. Porra, mas a gente tem que maltratar ele primeiro, porra. Não é chegar daqui e matar ele, não. É. E se a gente matar e ressuscitar ele e maltratar? Chega no ombro, pô. Vamos chegar por trás dele, vamos chegar por trás dele. Pula aí, não, meu caralho! Aí, Disney. Aqui, ó, vamos por baixo. Posso chegar nele e dar uma facada? Não, a gente tem que maltratar ele, pô. Tem que chegar nele, render, botar ele pra levantar. Xingar ele, estourar ele, mano. Vamos enfiar o pau no cu dele. Que eu entrava por trás numa facada se dá ré, se dá. Vocês não tem o que fazer aí? Cadê ele daqui? Eu não tô vendo ele, não. Nem eu. Ah, ele tá naquele cano ali que vai pra dentro. Ah, tô vendo. Lá em cima lá, correndo. Já vi. É. Visão pra abater. Vamos avançando já. Acho que ele já te viu, mano. Sim. Ele viu todo mundo, achei, ele tava achei ligando. Achei a Lori. A Lori tá aqui comigo. O que é você, Arthur? Mas não sei que tem HI, Cassi. Vem comigo aqui. Segue. Cara, tá lá na frente a Lori. Eu tô no local aberto. O maluco subiu, mané. Agora ele foi pra onde? Calma aí.
Eles estão vindo te buscar aqui. Fica aqui. Fica aqui embaixo. Fica aqui embaixo. Eu preciso ir gente no médico. Eu preciso ir gente no médico. Aguenta. Eu tô aí. Perdendo muito sangue. Eu preciso ir muito no médico. O que que aconteceu? Vou avançar aqui como. A Lori tá perdendo muito sangue, vem cá comigo, ajuda. Eu apanhei um pouco e acho que eu tô perdendo. Quem correu aí, que nem maluco? É. Me acompanha, eles vêm pra cá, vem. Pera aí. Cuidado. Aí, ó. Protege o águia aí. Vou ter que procurar o águia, o carro. Vou ter que buscar o quem carro. Quem entrou lá dentro? Eu. Quem que atirou? Eles. Eu não ia te contar assim. Quantos? Um? É um só? Fico grávida. A Lori tá salva. E eu apanhei muito e eu tô perdendo muito sangue. Eu preciso de gente no hospital. A Melanie foi. Cadê você, Vira? Onde é que pega aí? Ali onde eu mandei. É pra ter que render esse cara. Eles bateram muito nela e ela não deixou acontecer nada comigo. Tá. Porque eu tô grávida. Tem que render, vamos agilizar, galera. Fecha o serviço. Sim. Por isso que eu posso dar uma facada nele. Tinha um cara onde? Ali. Quem tá aqui comigo? Tem um cara ali em cima agora. Eu tô este. Tá na mira já. Quer avançar? Vamos. Onde você tá, Jardel? Vou buscar o carro. Vou buscar o carro. Vocês entraram já dentro dessa porra aí? Espera tá aqui. Tá embaixo de mim aqui, ó. Embaixo de mim. Posso vender ele? Tô vendo ele. André, aqui, se ele tiver com a arma na mão, dá um taser nele e rende. Tá rendido, pode ver. Tá dentro do bagulho? Onde... É, agora tá é com ele, meu parça. Agora ele tem que entregar onde ela tá. Fazendo perímetro aqui, galera. Só passou a Melanie no TP. A viatura era muito longe, aí eu ia buscar, velho. Vamos levar pra onde? Tem que falar, tem que fazer ele falar pra onde ela foi. Onde levaram a Melanie? Atira perto desse barulho aí, por favor, mano. Você vai subir ele aí ou não? Sobe ele aqui, ô Viana. Traz o carro pelo trilho do trem. Sobe aqui, ô? Busca ela, porra. Verdade. Por isso que eu ia descer dois pra ela entrar. Eu vou lá buscar o carro. Peguei o carro, tô indo lá onde ela tá, dali eu vou levar, vou deixar em palito, se não me engano. E volto. A gente não vem com um carro que é 4x4? Calma aí, mata. Mata não, ele vai ter que falar, esse filho da puta. Mobilizado lá, o cidadão. O que aconteceu? Ele falou onde ela foi? Acharam ela? Cadê o Minose? Cadê o Minose? O que sou o Minose? Ele tá lá com o cara. Você precisa ir pro hospital? Mas eu preciso falar com o Minose, ele precisa saber. Tá, mas o cara falou alguma coisa? Ele vai falar ainda, o cara falou alguma coisa? Eles estão forçando ele a falar. Eu preciso falar com o Minose. Você tá passando mal, você não pode ir pra lá agora. Você não precisa ir pro hospital? Sim, mas eu preciso falar com o Minose. Eu quero saber o que aconteceu com a Mel aí. Bem. Uhum.
vocês. Baseado na bela história dele, a gente resolveu fazer a mesma coisa com a sua mulher. Ah, é? Foi. Uhum. Uma perda aí lastimável e meus pêsames, seu policial. Aquela vagabunda tinha que morrer. Vagabunda é sua mãe, viu, moleque? Pera aí. Oi. Não, pode terminar, ela viu o que eu tenho pra falar. Preciso falar contigo. Ah, tá comendo, olha isso aqui, ele tá com... Choca na sua cara, seu otário. Vamos. Regurgita essa comida que você comeu aí, bora. Vai. Ô, 03! Pega o cacetete aí, vai. Enfia no cozinho dele aí. Enfia no cozinho dele. Pode cair. 03, enfia mais, eu quero sair na gola desse cara aí, essa porra desse cacetete. Isso, porra, enfia mesmo essa caralho aí. Enfia na boca dele aí, 03, enfia na boca dele aí também. Enfia tudo na boca dele aí. Essa porra toda aqui, vai engolir essa porra toda aqui. Engasga com essa porra aí, engasga com essa porra aí. Vagabundo. Já mostrou o canivete? Tira o mamilo dele aí, 03. Tira o mamilo dele aí. Isso. Aí, 03. Essa tatuagem. Corta aquela parte lá pra gente, 03. Enfia na boca dele cortar aquela parte lá. Vamos lá. Aí não, caralho, aí não. Essa tatuagem de palhaço aqui, como é que eu posso tirar? Tira aí, 04. Tira tudo essa porra aí. Deixa ele branquinho. Sem tatuagem nenhuma. Maciada na carne antes, né? Dá uma maciadadinha. Calma aí. Deixa eu botar uma adrenalina. Deixa eu botar uma adrenalina nele pra ele não. Põe uma adrenalina nele aí. Põe aí, 05. Põe aí que ele não viu nada ainda. Fazer ele voltar pra realidade. Uhum. Tá cheio de tatuagem, vai voltar peladinho. Agora eu tô de boa. E aí, você vai falar pra gente onde é que tá ela ou não vai? Vai continuar com essa conversa de goleiro Bruno pra cima da gente aí. É, mas é real, goleiro Bruno nela. Pô, comida de cachorro, irmão. Eu vou perguntar mais uma vez. Onde está ela? Antes que eu apague você, entendeu? Comida de cachorro. Onde tá ela, filha da puta? Já tô te falando, seu PM. Virou comida de cachorro, seu porco. Então toma na garganta aí, desgraçado. Aí, rapaziada. Cachorro, né, seu otário? Quer falar essa merda aqui. Vamos dar um tiro na perninha dele pra ver o que ele é. Deixa eu pegar mais uma dose de adrenalina. Mais uma dose de adrenalina, é isso aí. Filho, deixa eu falar aqui no seu ouvido, deixa. Eu vou perguntar mais uma vez pra você. Aonde está a minha esposa, filho? Você não sofreu bastante não, meu filho? Fala pra gente onde é que tá minha esposa e tá tudo certo. Cara,
cima do morro. Caralho. Cai, voltou meu Discord. Ô, caralho. Travou em cima do morro, porra. Travou. Arrasta ele, arrasta. Aí caiu de volta. Mais uma adrenalina, filho. Tá mal, hein? Vai ter ataque do coração. Ainda bem que aqui é festival de adrenalina. Olha pra gente aqui, olha. Onde é que tá a minha esposa, seu filho da puta? Eu quero saber de quem que é a esposa. É de você? É minha, filho. O senhor que é o corno, então? É. E o corno tá lá no inferno, seu desgraçado. Agora a adrenalina não resiste. Não, agora matou. Agora matou, e aí como é que a gente faz? Agora? Nossa, foi uma na cabeça lindo. Adrenalina que tem salvação esse porra aí. Não, aí tá aloprou, aí aloprou, não? Adrenalina nesse filho da puta! Oh, meu Deus, 350 tiros, adrenalina, como assim, cara? Foi só na orelha. Eu não vou levantar ele, mano, tá maluco. Levanta, Arthur. Vai, Arthur, só mais uma vez. Mais uma vez. Ah, não, você já deu muito tiro, velho. Nada, porra, pegou no pé, minha. Pegou a porra do tiro no pé. Esse cara é muito mole, porra. Vai tomar na cabeça. Poxa, policial. Eu vou repetir mais uma vez pra você. O senhor tá me dando tiro e eu não vou aguentar mais. Eu vou chamar quem sabe de onde tá a tua esposa. Vou chamar ele aqui. Só um minuto. Não, calma aí, filho. Você pode ficar. É, ele vai morrer. Vai vir com a Xana. Aí, ó. O bichano aí, sabe? Aí, o bichano comeu ela. Olha aí. O bichano comeu ela, irmão. Ô, meu cachorro, rapaz. Toma, filha da puta! Desgraçado! Se for possível, eu vou queimar esse cachorro até ele virar o próprio pó do demônio, cara. Ô, seu policial. Pega o canivete, passa a faca ali na barriga dele e tu vai ver a teta da tua mulher ali. Caralho, pegou pesado, mano. Ouça, bota logo esse merda. Policial, por favor. Então toma aqui, seu filho da puta. Fica no chão, seu otário. Acabou de ver comigo, não. Vamos pisar na boca dele aí e depois finalizar o serviço, que esse lixo aí já tá me perturbando, vai. É boa aquela também, hein, policial. Puta que pariu. Que coisinha. Vai, rapaziada, vamos eliminar esse inseto. Você sabia que eu vou matar sua mãe agora, né, moleque? Tu tá ligado que. Sua família inteira vai se fuder na minha mão. Sua família inteira vai se fuder na minha mão. E vai morrer todo mundo da polícia. Sua família inteira vai se fuder na minha mão. Escutou bem o que eu tô falando? Eu vou atrás até da última geração da sua família, cara. Até da última geração da sua família eu vou atrás, entendeu bem? Metalha esse porra aí. Tá terminado esse tudo. Metalha o cachorro dele também. É pra esfarelar esse desgraçado. Meu Discord, caramba. Com licença aí. Vou levar ele pra um lugar bom aqui pra desovar logo. Beleza. Tô acreditando nisso não. Tô acreditando calma, nisso calma, não. Baixa ela, calma. Cadê minha esposa, Steve? Cadê minha esposa, Steve? Ela, controla. Tá aqui. Ela tá aqui, Steve.
Cadê minha esposa? Meu Deus do céu, Steve. Meu Deus do céu, Steve. Não era pra ela estar aqui? Não era pra ela estar aqui? Minose, fica calmo, Minose. Não. Eu preciso Minose. Achar ela. Calma, Minose, deixa eu te falar uma coisa. Minose, volta aqui, Minose. Ele não tá bem, ele tá muito emocionado. Eu não aguento mais andar. Vai falar pra ele. Comanda, você acalma, comanda. Calma aí, mano. Cadê minha esposa, Steve? Minose. Pelo carro, filha. Você não pode ficar se forçando. Cadê minha esposa, Steve? O que aconteceu, Lori? Cadê ela, Lori? Eles pegaram a gente e trouxeram pra cá. E a Mela também protege. E eles abusaram dela. Esse cara que se matou é um dos caras que abusaram dela. Engraçado! Cadê ela, Lori? Eu preciso. Cadê ela, Lori? Eu vi eles falando alguma coisa de morro, não sei o que de morro. Morro? Pro hospital, gente. Eu preciso pro hospital. Eles fizeram alguma coisa com você? Eles me bateram, a Melanie não deixou porque eu tô grávida. Eu ia contar pra vocês meu no jantar, Deus. Eu ia... Meu Deus. Eu ia dar o neném pra vocês batizarem. Meu Deus. Na verdade, Deus. Ninguém sabia. Tá ouvindo isso, comando? Ai. Meu Gente, Deus. Gente, você não falou. Sim, porque ela se entregou. Vamos levar ela lá. Gente, é sério, eu preciso ir pro hospital. Vamos levar ela pro hospital. E eu quero saber que morro que ela tá. Que morro ela tá, Lori? O que, que você ouviu? Eles falaram que era um tal de... Tudo 2. Era CV. CV? Tá bom. O primeiro já sentou no colo do capeta já. Ainda foi pouco. Eu queria dar adrenalina nele até esfarelar, virar pó, aquele desgraçado. A gente tinha planejado um jantar perfeito. A gente tava saindo da casa da Melanie. A gente foi se arrumar pra encontrar com vocês. E tinha dois carros vermelhos seguindo. Meu Deus! Ele é o piloto! Olha o carro de que isso foi acontecer? Cadê quem caiu do carro? Não, tinha dois carros vermelhos. Aí eu vi. Porra, tinha dois carros. O carro seguindo a gente, falei apertei pra ela. O freio de atrás. Ele tava aí a hora que eu acelerei o carro, o cara veio atrás e capotou o nosso carro. Daí eles já começaram a gritar e... Tem uns caras com umas máscaras de cachorro, começaram a gritar e... Apontando arma pra gente, mandaram a gente entrar no carro e trouxeram a gente pra cá. A gente tá aqui desde ontem. Por qual motivo eles fizeram isso com vocês? Não sei, eles estavam falando de time, nós. Eles falaram que tu pegou um amigo deles e torturou um amigo deles. E daí eles torturaram um pouco a Melanie ontem, eles bateram nela, me deram um taser, bateram em mim também ontem. Não sei quem que é esse cara aqui que vocês mataram, não sei quem que é esse cara. Vocês torturaram, mas eles estão puto da cara. Eles falaram de um tal de um chefe deles. Esse chefe tava lá hoje, ele foi lá hoje. Ele reconheceu eu e a Melanie. Eles estão há duas semanas. Estavam duas semanas seguindo a gente, eles falaram. Duas semanas, é. Você sabe que um já sentou no colo do capeta, pro chefe sentar é dois palitos. Meu Deus, eu tô muito preocupada com a Melanie. O que eles fizeram com vocês, eles vão pagar em dobro. É só isso que eu falo. Ai, meu Deus, tô com muita dor. E essa história de gravidez aí, é verdade?
até eu conseguir segurar assim. Meu Deus, eu tô com muita dor, muita dor. Vamos mais rápido, vamos mais rápido, vamos mais rápido. Senão não vai dar tempo. Como se a viatura andasse mais rápido, família. Sim, não. Ah, você tá andando no carro, rápido, de cavalo. Andando o mais rápido possível, comando. Mas não tem que se ver no servidor, mano. Agora, não, eu acho que tipo, aí aqui termina e depois tem outra parte pra gravar, não é possível, velho. Essa porra vai virar o quê? Um longa-metragem? Na Hollywood. Novela, porra. Há quanto tempo você tá grávida já, Lori? Eu peguei ontem o exame. Descobri tudo ontem. E eu ia contar tudo ontem. Já desce, já desce, já desce. O SAMU aqui pra fazer o RP. Já abre a porta, já abre a porta! Meu Deus. Alguém? Alguém vai ter que ir a SAMU. Agora o RP aqui dentro, cadê? Alguém vai ter que sentar de SAMU, é isso mesmo? Nunca fiz isso, amor. Nem eu, mano. Você nem que porra. Então, você vai ter que chegar aqui, ó. Se liga, eu vou fazer sua ID. Aí fodeu, ela já entrou. Entra aqui, ó. Aqui, ó. Nesse blip branco, ó. Entra. No blip branco aqui, porra. Entra um só no blip. Deita aí, Lore. Deita aí que eu já vou chamar o médico. Entra aqui, porra, no blip branco, caralho. Aqui, ó. Aqui, porra, entra aí. Não sei o que aconteceu com ela. Ele não vê o blip, velho. Não vê, não? Uh-uh. Chega aqui, chega mais perto aqui. Foda-se, eu vou chamar o meu porra de estar pra cá. Foda-se, você vai ser o SAMU. Meu Deus, nunca fiz isso pro SAMU. Se vira. Por um acaso, o que aquele desgraçado falou pra mim de estupro, é verdade? É verdade, infelizmente. Ah, você tem que botar de sargento. Não. Isso não aconteceu. Aí volta de novo, pega a fada. Aí pega aqui. Porque se isso for uma verdade, deixa nem de kit pra só pra aquele morro, eu vou matar até o neto desses lixos. Chegou o médico. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui? Espero que a última vez. Foi quando eu consegui. Doutor! E ela ficou. Pode falar. Rápido, doutor. Tá acontecendo aí? A moça tá grávida e foi espancada. Eita, moça, deita na cama. Filho, doutor. Eu vou acabar com a raça desses caras. Sobra um pra contar a história. Eu vou matar até a décima geração desses filhos da puta. Deitou o que sabe. É que essa câmera não dá pra deitar. E é verdade. Aqui, doutor. Deitou no chão. Faz uma maca aqui. Essa aqui. Por acaso eu já vim aqui algumas vezes. Aqui, senhora Lore. Essa daqui, Lore. O que tu fez nessas calmas aí, menor? Essa aqui deita. Quero ver teu RP agora. Cadê teu RP, seu médico? Boa sorte. Moça, tá. Não deita. Você falou que essa deita. Senta, Lore. Senta. Não deita não que é pior. Vai te dar um torcicolo aí. Senta aqui, só vai. Na beira. Senta na beira. Né, mano? Essas marcas de péssima qualidade, doutor! Olha essa porra, doutor! Péssima qualidade, não é culpa, essa merda! Não é culpa minha, eu sou só um doutor. Atende ela logo, porra! Olha aí, você pode gritar, eu não posso gritar aqui. É. Bora, doutor, vai ficar esperando, olhando pro teto? Ué, as pernas estão doendo aí, mas você apanhou muito nas pernas? Apanhou muito nas pernas. É, eu vou morrer. Farta aí, cara. Vai, fala, pergunta se ela tá então, grávida. Então ela vai desmaiar tá e você vai ter que reanimar, entendeu? Alguma coisinha aí que eu... Eu tô com muita cólica. Em que parte do corpo? Perdi muito sangue. Vai, doutor, bota no suro pra ela poder parar de perder sangue. Ela vai acabar desmaiando. Eu pegar um soro aqui. Ela vai morrer agora, ó. Vai morrer. Gente, pelo amor de Deus, vão atrás desses filhos da puta. Eu vou matar esse desgraçado! Eu vou matar esse filho da puta! Aí ela tem lugar. A Helena tá muito debilitada.
É na CV, não é? Nossa, é na CV que ela tá, não é? Eu vou subir aquela porra lá. E não vai sobrar um naquela porra. Eu vou matar até a mãe desse filho da puta. Eu vou acabar com o chefão do tráfico. Eu vou acabar com todo mundo. Meu Deus! Meu Deus, doutor! Ajuda! Ajuda, porra! Tem que ser rápido aqui. Tá sangrando! Ele tá com 10 kits, velho. Foda-se. Foda-se. Pô, Jardel, não é por nada. Mas sua voz combina com o médico, é calma, velho. Resista, mano. Sim, meu amor. Ai. Ai. Não pode deitar nessa merda, é troll demais. E esse sangue? E esse sangue, médico? E esse sangue, porra? Infelizmente, aí... Entendido. Eu acho que, pelo que eu entendi, ela tá grávida, né? Não. Isso pode ser uma complicação, a gente vai ter que fazer exames. Não pode ser. Ela pra fazer exames, a gente se pode ser. Interpretação. Nossa senhora, ela acredita. Qual é o seu tipo sanguíneo? Eu vou bater em alguém hoje. Eu não acredito. A senhora vai precisar de transplante de sangue aí. Qual é o seu tipo sanguíneo? Você pode me falar aí, por favor? Pra eu verificar com algum dos senhores aqui. Só A negativo, aí. Doutor. A negativo, certo. É positivo, A negativo sim. Duplo pra todo mundo, Jardim. Certo, entendi. O senhor pode me acompanhar aqui, que eu vou precisar colher seu sangue. Ah, o dela, foda-se, não faz o exame dela, não. Eu vou fazer o exame como? Vambora, pô. Joe, vambora colher meu sangue. Tu tá me trazendo, agora vambora. Tá positivo dela pra todos, independente dela. Foda-se. O dela é independente, se o dele é alfa negativa, é independente. Ele deu pra todo mundo. Ele deu pra todos. Pra... Porra, biologia, velho. Pode. Você vai chegar com um litrão no bebê lá. Já puxa a pinga. Cadê aqui? Ah, mano. Esse aqui é o bugado. Ô, Viana, passa a live aí. Tá lá, mano. Bora, bora, Janeiro. Lá no YouTube, digita mais com Viana, vai aparecer no Churira. Bora, doutor, você tá com essa porra desse copo, você vai tentar andar com esse copo aí, não vai andar não, porra. Ai, caralho. Ele querendo andar com um copo, vai levar um copo de sangue. Voltei. Você pode, por favor, sentar ou deitar na cama aqui, moça, rapidinho. Você tá perdendo muito sangue. Peraí, gente, preciso escutar isso aqui. Peraí que eu tô vendo. Pera, eu vou abrir, eu vou mostrar pra ti aqui, pera. Eu vou te mostrar aqui, deixa eu clicar aqui. Vai. Eu só queria dizer pra vocês não ficar preocupados comigo, que eu amo muito vocês, você e meu filho, e o nosso filho. E onde quer que eu vá, eu vou sempre estar com vocês. E sempre vou olhar pra vocês, e sempre vou ser o anjo da guarda de vocês. Como eu sempre fui. Tá bom, falou demais, já. Falou demais. Falou demais. Toma, vagabunda. Vagabunda pra mim. Não! É mentira! Não pode ser. Falar lá e rir aqui, porra. Moça, rápido. Não pode ser, Mari! Cadê esse cara? Cadê esse cara? Lore. Lore, fala comigo, Lore. Ele está no morro da CV. Anda logo, vamos logo. Não, ela não morreu. Ela não morreu, Lore. Ela não pode ter morrido, Lore. Fala comigo. Ai! Acho que morro da CV. Eu acho que não. Vamos lá. Eu vou ficar bem. Aí, rapaziada! Também vai ter aquele morro lá que não vai sobrar um hoje. Para lá, 05, 03, 04, 02, pega o cano. Meu Deus do céu. Rapaz, acabou o RP. É muita novela. Boa, que 05 virou Sabu. tem problema. Tá, e agora a gente conseguiu entrar na CV, é isso?
E agora a parte da troca de tiro na PCV, não vai ter não, porra. Ai, porra. Ah, só que eu queria deitar o Vanguard. Eu preciso ir na rota trocar de... Ah, eu tô sem vida, na verdade. Eu podia ter pegado vida ali, né? Sou burro pra caralho. Tô sem vida, não vai adiantar eu pegar a farda ali. Mas pra que, que você quer vida, mano? Tem ninguém lá. Ah, verdade. Você tá gravando, hein? Live, mas tipo... Cara, tá bom. Tá, mas e aí? Agora é pra parar de gravar e continuar depois? E aí que a gente vai lá na CV. Vamos lá ver essa porra aí. Não, porra. Eu acho que é pra gente parar de gravar. Calma aí, porra. Segura. Segura, Minose. Acho que podia ter parado lá quando eu falei vambora aí, saímos no hospital, né? É, mas isso aqui dá pra cortar, mano. Sim. Não sei se é pra gente entrar na CV procurando e parar lá. Caralho. Ela não responde aqui. WhatsApp. Aí, Leo, peraí. Oh, shit. Olha o corno aí, sem voz, filha da puta. Onde que fez isso? Quitaram aqui. Ah, depois a gente vai ter que gravar a troca de tiro. Acho. Tá falando calor? Agora vocês gravam daí. Pô, a gente vai gravar o quê, mano? Não tem ninguém na favela pra nós chegar lá e gravar. Não entendi. Viana. Brata CV, seus porra. Que toda aqui? Não. Não. Agora. Jordel tá com saúde, tá ruim ainda. Não, tá aqui. Deitou na cama aqui, sumiu. Eita porra. Deixaram o Jardel lá, coitado. Aí tem que cuidar dela, né? Aí, cuida aí, Joe. Tá pedindo aqui se perdeu o bebê. Fazendo uma ultrassom. Nossa, mano, eu gritei muito, tá louco. E nós tem que morar sozinho, porque se tiver alguém na casa dele, mata ele. Meu vizinho quer me matar. Tem bebê perto. Meu vizinho tem bebê, ele deve querer me matar, velho. 2 horas da manhã. Fala pra ele que você tá salvando sua mulher, mano. Sim, exatamente. Aí acertou aí, mano. Tira ele daqui, velho. Pelo amor de Deus. Acorda, Arthur. Tá. Tá no LOL, certeza. Tá gravando bagulho aqui. Tá na Disney, o Bahia. Tá passando oh. Frio. Que servidor é esse aí, Devin? Você tá tendo quem? Devin? Que pergunta demais. Ah, tá. Então agora a gente é pra gravar a parte, a gente vai lá. Porém, não vai ter mais ninguém lá, então acabou daí. Tá. Então solta o som, DJ. Câmera, ação. Vai, é hora que falar já, hein? Eles tão zoando aí, né? Não, não é zoeira não. Aqui é vamos seríssimo, botar, Bahia. Aqui, então. Minha esposa... A gente vai ter que gravar daqui, vamos dividir. Desce dois, vai dois. Desce dois. Dois de trás. Cadê? Já vamos invadir essa porra. Aí desceu os 5. Vamos entrar pelo outro lado. Sobe, peraí, comando. Peraí, comando. Vamos, vamos. Calma aí, comando.
Caralho, tá apressado pra caralho, porra! Vambora, vambora! Tá, vamos fatiar e picar aqui, comando. Fatia e pica, fatia e pica. Será que tá em cima, comando? Será que tá em cima? Pera. Tá muito bom pra guardar passar nessa vala aqui. Pera pra passar nessa vala aqui. Calma aí. Calma aí. Segura. Escuta aqui. Eu vou dar um tiro pra lá, pra segurar você aqui. Você vai passar do outro lado, hein? Quando eu falar já, hein? 2, 3 e vai! Parte de cima ainda, ó. Olhou a parte de cima. Tem que descobrir qual é a casa do chefe. Qual é essa cautase, casa de tal chefe. Vou passar pra parte de trás. Passa pra parte de trás, vai. Vamos. 1, 2, vai! Quebrou! Vai! Toma! Meu Deus! Relaxa, comando. É só picar uma injeção de não creio! Mano, o que você vai fazer do meu lado? Tô melhor que antes. Sim, tá ótimo! Vai, porra, passa. Você passa. Tem que passar, você passa. Passei! Vem! Quero saber cadê a casa desse chefe. Rádio, se encontrar alguém lá do dente por dente desse cara. Ó. Lá tem que comunicar no rádio. Você vê essa... É. Vou dar uma cobertura em cima do morro. Deixa eu bater de frente com eles aqui agora. Se bater de frente é caveira preta pra eles. É faca na caveira. Tem jeito. Eu sei, Fengus, que não tem ninguém. Mandaram a gente gravar uma parte da gente vai de uma favela e não vai achar ninguém, tá ligado? Eu sei, o que isso é geral. Cabos de vassoura no cu desses caras aí. Eu vou ter que cortar essa parte aqui agora. Vou pegar a boca deles, enfiar na sarjeta e pisar em cima da cabeça pra estourar a mandíbula. Tá entendendo o que eu tô falando, comando? Eu tô muito puto. Acabar com esses vermes. É hoje que essa porra fica livre desses vagabundos. Passar, vamos avançar por ali. Vamos. Vai, continua a cobertura. No 3. Vai. 1, 2, 3. Vai. Passou. Tô pra lugar que não tem saída. Esbarraco, filha da puta. Que porra é essa? Passa você. Vai lá pra trás agora. Vai. Você. É, eu me matei aqui. Sei lá, caindo ali, me morri. Cuidado que esses ratos ficam em cima de casa, esses filha da puta. Esses nojentos. Você vê tudo aqui. É a casa mais alta, provavelmente deve ser essa casa mais alta, a casa deles. É tal casa do chefe. Provavelmente, será que ela tá lá? Não sei como não. Passar daqui correndo, acho que daqui dá pra passar. Vamos. É possível que mataram ele. Corre! É bala! Corre! Passamos. Aí, comando. A casa aqui em cima. Comando, vem cá, comando. Me dá uma. Me ajuda aqui, comando. Eu caí numa armadilha aqui, ó, bem no meu pé. Não vem aqui comigo não, porra! É armadilha, porra! É armadilha, caralho! Já caí nessa porra! Não vai não. Vamos aí.
Quase que eu caí na armadilha, esse filho da puta. Filha da puta! Mensagem, pera. Cobertura. Agora tem que me soltar, né, comando? Soltar, vou soltar. Essa armadilha de pé. Eita, porra! Aí, é quase. Caralho, tá entrolando, porra. Caralho, cuidado, cuidado, cuidado com essa porra aí, é trap. Cuidado, calma. Cheio. É possível. Você era pai, comando. Você era pai. Vocês estão? Eu não tinha me falado nada. A gente tá aqui subindo no... Sim, cara. Você perdeu seu filho por causa desses cretinos aí. É por isso que eu tô falando. Eu vou matar o filho deles. Eu vou matar o neto deles. Eu vou matar a mãe deles, a tia, o pai. Eu vou matar todo mundo nessa porra com um cabo de vassoura enfiado no cu. Eu vou fazer isso. Preto de CV nessa porra. Vou subir nessa porra. Vamos. Aí era hora pra ter os CV pra nós como? Gravar matando os CV. Pá, nem divulgar nome nem nada. Cuidado com essas vielas aí. Abandonado. Vou subir pro segundo. Caralho, só Melanie mesmo. Tá limpo. Sobe, comando. Vou subir na laje. Tô abandonado. Cheio de mato aqui. Não. Impossível. Será que eu vou encontrar alguma coisa dela no mapa? Não sei. O anel. A aliança. Aquele cara não entregou nada. Aquele cara não entregou nada que vocês pegaram lá. Aquele cara é um filho da puta. É um cretino. Se eu pudesse reviver ele, eu matava novamente aquele desgraçado. Só falava merda aquele escroto. Toma, filha da puta! Você tem que parar de fazer advocacia e fazer... Não, parar de fazer não. Direito e fazer cinema, tá ligado? Porra. Eu não consigo não, mano. Eu tô com vontade de rir, tá ligado? Essas partes aqui que tem que falando aqui, eu vou ter que cortar tudo, caralho. Vai dar um puta trabalho. E aí, encontraram alguma coisa? 02. Nada por onde a gente veio. Eu entrei. Por ali tá zero. E por lá? Tá limpo também. Eu entrei, tá limpo. Não tem nada na porra da favela inteira? Ninguém. Como não tem nada na porra da favela inteira? Eles estavam ali agora há pouco, mandando Deep Web. Como assim, cara? Como assim, 02? O PF conseguiu resgatar esse tipo de imagem lá pra gente, mas... Cadê esses caras, velho? Não é possível. Eu vou atrás dele, nem que for no inferno. Se eu tiver que morrer pra pegar esses filha da puta e matar novamente, eu vou fazer. É inadmissível isso. Não caiu minha ficha. Minha esposa não pode estar morta, não. Não caiu minha ficha. Não pode ser. Não pode ser, comando. Não pode ser. Não pode ser, 02. Minha vida acabou, 02. Minha vida acabou. Minha vida acabou, comandante. O que eu vou fazer da minha vida, comandante? A gente vai encontrar ela, comando. Fica tranquilo, comando. Eu quero cancelar o CPF desses caras aí. Tem que matar todo mundo. Eu quero cancelar o CPF desses caras aí. Não é possível, não é possível. Pode ser não, comandante. Não pode ser não, comandante. A gente vai encontrar ela, comando. Pode ficar tranquilo. Não pode ser, comandante. Eu perdi minha esposa, comandante. Baixa ela, velho.
Tá mais na favela, como mas assim, cara? Comandante. Eu perdi minha esposa. Calma, senhor, calma, senhor. Comandante! O que, que eu vou fazer? O que, que eu vou fazer, Deus? Eu amava ela. Calma, comando. A gente vai encontrar que ela em algum lugar, comando. Nem que a gente tenha que matar a cidade inteira, a gente vai encontrar ela, cara. O que, que eu vou fazer com o nosso filho? Fala pra mim, Viana! Como que a gente vai conseguir falar pra ele? Menino acabou de entrar na rota. Meu pai. Ai, meu Deus. A gente vai encontrar. A gente vai encontrar. Tem que a gente tem que matar 90% dessa cidade que sobre só a nossa família viva, mas a gente vai matar todo mundo. A gente tem que encontrar. Eu tenho que botar o microfone toda hora. Tu tá falando, aí eu começo a rir aqui. Eu vou e muto o microfone. Desmuto de novo. Eu vou ter que cortar essa porra, picotar esse vídeo, viado. Era meu filho. Não, eu nem sabia que a Lori tava grávida. Ah. Eu sou. Eu não sei o que eu faço mais na minha vida. Eu acho que eu vou ter que largar o batalhão. Nossa, Dom. Isso, comando. É o dom dessa. Comprar a cabeça na primeira casa que tiver ali, ó. Comprar a cabeça desse filho da puta. Tenha calma. A única mulher que eu já amei na minha vida. A única coisa que me fazia me levantar de manhã. A única coisa que fazia eu querer voltar do trabalho. Se foi. Não tem mais motivo pra viver, não. Sabe de uma coisa? Que isso, comando. Vou pegar minha... Você tem seu filho, comando, pra cuidar ainda. Você não pode abandonar seu filho assim. É que essa perda pra mim foi... Eu tenho que seguir em frente. Eu tenho que achar esses caras aí. Eu tenho que matar esses caras aí. Eu não vou sossegar. Eu não vou sossegar até esfarelar esses caras com a minha própria mão, comandante. Eu vou triturar esses filhos da puta. Botar tudo no liquidificador, comando. Levar tudo pro caldeirão. Tá todo mundo frito. Vou empanar esses caras aí, comandante. Eu vou ser conhecido como o exterminador. Entendeu bem, comandante? Escuta aqui, eu vou fazer uma promessa pra você. Eu não vou sossegar até pegar um por um e arrancar dente por dente desses caras aí. Entendeu bem, comandante? Eu não vou sossegar, eu posso morrer. Eu posso parar lá com o capeta, mas que eu vou pegar cada um deles e vou triturar, eu vou. A gente vai estar junto, né? Sem desculpa. Vai sobrar um. Te vai. Te vai. E outra coisa, eu nunca mais vou me relacionar com ninguém. Nunca mais. Chega. Perdi a coisa que eu mais amava na minha vida. Perdi a coisa mais preciosa pra mim. E é isso que eles vão perder. A coisa mais preciosa pra eles. Vamos se organizar direito aí, 02, comandante. E a P. Se organizar direito.
caçar esses caras aí. Bora então. Comandante 0203, circulando então. Vamos voltar e se organizar direito. E vamos caçar um por um nessa porra que eu não vou dormir até cancelar todos os CPFs. Sei lá se interrompe agora, senão. Sei lá, foda-se. Vamos indo até a saída lá e lá eu corto e acabou. Mas o final era esse, né? Você virar o cara que quer matar a cidade inteira, não é isso? Sim. Ah, então foda-se. Agora a gente... Depois eu vou só cortando os pedaços daqui, a gente saindo. Olha como é um nome estranho. Sim. Mas você anda devagar, anda de boa. Ô, Vino. A Lori tá lá no recrutamento. Puxa. Ela mandou olhar o telefone, porra. Agora que eu tenho que olhar. Vou lá buscar o K. Senão a gente largou o carro, velho. Largamos o carro lá dentro, lá, ó. Não esquece, você tá de novo, cara. Sim. Tem que sentar de rota, porra. Eita. Bora cancelar a CPF nessa porra. Aí tô aceitando. Derrota. Atira primeiro e pergunta depois, entendeu, senhores? Desfeitei a minose, puta que pariu. Porra, eu também, filho. A Melanie é, desapareceu. Você tá na faculdade errada, mano. Artes cênicas? Porra, tá, tem que sair desse ramo que você tá, fera. Mano, não tancava, eu mutava o microfone, filho. E o botão aqui, eu pum. Desligar, não tinha como tancar não, minose. Ó, eu parei de gravar já, por quê, mano? Não, mano, não tem como não tancar esse menino, não. Tem que setar o doido aí, velho. Foi da hora, hein? Porra, foi. Só que desgraçado, mano. Ah, não. A hora que desgraçado viu... só falou que não falou que nada com nada. O vídeo. NA também, o lugar que o CV foi, eles passaram pela gente, velho. Sério? Sim, a gente veio por lá por cima de Palito. Então, mas é que pra mim, vocês iam vir, vocês iam vir por ali. Aí eu falei, tô na praia. Aí a gente foi por cima, tá ligado? Sim, eu achei que vocês iam vir pela frente, sabe? Eu falei pra eles, vão por trás. A gente ia dar pra mudar totalmente a ação ali, se a gente quisesse. Era só parar e tentar pegar todo mundo dos carros, tá ligado? Ia mudar totalmente a história. Uhum. Só que a gente não, deixou passar, tá ligado? Nossa, foi o Jardel fazendo RP de médico. RP de médico. Eu não sei o que fazer. Nunca fiz isso. Foi o Jardel, eu nem vi quem era. Eu vou matar e vou botar o Jardel pra levantar, filho. Vai, não, levantar. Eu dei um alt-tab e daqui a pouco apareceu assim pra mim, ó. Checagem de porte. Eu falei, ué, quem tá checando meu porte, velho? Era o Jardel, tá checando meu porte. Eu não fiz isso. Atenção, mutei menu polícia. Tem, pô. Só que você, eu acho que não consegue chegar forte não, Samu, consegue? Sim. Paramédico? Uhum. Como assim? Paramédico vai pedir porte de arma, velho? Aí eu já não sei. Quem que é esse carro que tá aqui? Eu peguei. Falando em carro, mano, o filho da puta do Paulo prendeu meu carro por 200 mil, velho. É, ele faz essas coisas mesmo. Ah, mano, o Paulo é muito desgraçado, ah, velho. Na moral. Ele prendeu meu outro dia por 500. E agora, como é que eu vou tirar essa merda de lá, velho? Ah, tá rico. Bora, farma. Tô rica, velho. Esse carro aqui é muito bom, velho. Porra. Busca o Jardel ali, ó. Você tá não, é que eu não sou mais 7, mas puta que pariu.
Que vontade de prender a porra do carro. Calma. Cara, 200 mil é a arma, hein, filho? Comprando na fonte, uma parafuso 150 mil. Sim, caralho, é uma arma. É, 200 é uma arma só. Sim, mas é arma não. Ah, vocês são ricos de arma, bandido. Ah, claro, sim. Uhum. E aí, na hora que eu tinha que fazer isso aí? Ah, cara, o bagulho é pá, foda. Diferente, né? Eu vou. Eu gostava mais da minha vida de casado. Valeu, rapaziada. Todo mundo aí participou. Obrigado. Valeu. Afinal de tudo, ainda perdi um filho. Sim, ninguém sabia que tava. Nem eu sabia. Eu fui saber ontem, na real. A mulher não veio com essas ideias aí. Cara, olha que raiva que eu tô com esse cara, velho. Liberar o carro. Carro apreendido. 200 mil. Ai, meu Deus. Combina, como é que você vai me deixar aqui se eu não pego nada aqui? Chaco, não foi eu que te deixei aqui? Ele que veio pra cá? Ah. Cadê você? Dentro do carro? Armado, mirando em você. Agora que eu vi. Boa noite pra você. Valeu, Arthur. Obrigado. Bom, tamo junto. Cara, eu peguei carro de alguém que tava lá na. Tava lá na. No hospital. Oxi. Ué. Quem que era o carro que tava no hospital? Sei lá. Acho que era de NPC. Não consigo mais. Pô, que carrinho da hora, meu. Que carro que é? Ah, o Devil. Devil. Aqui. Onde é que vocês estão? Olha, você tá aqui dentro do carro também. Aqui na DP. Não, pai. Caí. Ficou aqui na DP, então. Você tá sem carro aí, Lari? Não, eu tô com o carro de alguém que eu roubei. Que legalzinho esse carrinho aqui. Devil? Uhum. Devil, dá pra tirar de dentro? Dá. Não dá. É blindadona. Esse dia o seu PM me deu. Me alvejou de tiro. E eu nem tava na prisão. Eu fui só falar pra ele que eu tinha sido assaltada por um cara lá com uma máscara de. Ele queria me pagar ainda, queria me reembolsar. Caiu mesmo, Minose? Oi? Acho que não caiu, não. É, ele não caiu do servidor, não? Quem? Oh, vou dormir aqui. Vocês estão me ouvindo aí, galera? Sim. Te largaram o que, o João Zola? Não entendi. Tá bom. Tô teu celular aqui, ó. Cara, boa energia aqui nessa porra, tá ligado? Caralho. Merda. Aqui caiu foi o Discord naquela hora. E pelo celular falando, pra perguntar o que era pra fazer, velho. Oh, cadê tu, Viana? Deixa eu te dar esse kit aqui que o médico deu. Ai, sim, mas pega esse aqui. Ele me deu pra tomar por 20 dias. Mesmo sempre tá sem lugar mó tempão, mané. Desde que ele tomou ban. Hoje que ele foi tirar o ban dele.
Vamos trocar de servidor. Vai dar um. Vai reiniciar daqui a pouco. Eu ia trocar de roupa, nem vou, vou esperar então. Vou fechar aqui, rapaz. Era só pra gravar, só que acabou, falei, vou abrir. O correio da hora que a gente tava combinando pra fechar aqui. Lá na sala. O correio.